Você sabia que pelo menos uma vez na vida você pode saltar sem paraquedas? Porque minha comida está demorando. O motoboy. Minha mãe tirando foto. Por que será que os homens vivem menos? Homens. Comigo você não vai passar fome. O Brasil não é para amadores. Minhas pernas depois de ficar 20 minutos no banheiro vendo meme.